Alô? Tá rolando uma mostra, só filme da novela Vaga. Tá passando novela no cinema? Bora, te dou uma carona. Isso não significa que eu vou dar pra você. Eu nunca entendi esse pessoal que medita. Eu venho toda terça. É como se eu fosse água e ela fosse óleo. Nossos aços simplesmente não combinam. Eu sei que a gente é muito diferente. Só não tenta me mudar. Eu te amo. Para. Tô velha pra esse tipo de coisa. Desculpa, eu não te amo mais. E quem um dia irá dizer que existe razão? Eu amo rock and roll. Vem? Acho que a gente tem que ser livre pra viajar, conhecer gente. Você tem que voar. Foi a primeira coisa que vem na sua cabeça, sem pensar muito. Eduardo. Mônica. O amor é difícil mesmo. Você já amou alguém? Lógico. Tô amando essa menina aqui, tem um chifre. Olha que gracinha.